Quero agradecer a minha segunda família, os jogadores. Quero agradecer ao Mister e a sua equipe pela responsabilidade que eles me deram. E por último, mas o mais importante de tudo, do meu coração, quero agradecer a todos vocês. Vocês me receberam de braços abertos, fizeram eu me sentir em casa. Eu serei milanista pelo resto da minha vida. Chegou agora o momento de dizer tchau ao futebol, não a vocês. Tá difícil, tá muito difícil, são muitas emoções passando aqui dentro. Mas pra vocês, eu digo que vejo vocês por aí se nós tivermos sorte. Força, Milan, e até a próxima.